E aí, galera, beleza, beleza? Chama na pegada do melhorzinho que é bom de verdade. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Jesus ama vocês, beleza? Forte abraço, cheio de corações a cada um de vocês, né? Quero mandar um alô para o pai de Mateus, de Feira Nova, PE, Pernambuco, creio que seja, né? Valeu! A galera do macarrões com frango. Espero, olha. Oh, bichão, olha. Agora aqui eu vou dizer, viu? Não vou pesar não, que... vou botar mais aqui um pé de frango, coxa de frango. Venha, meu filho, shake. Isso aí, gente. Bora lá. Vou ver se, tá, se já dá pra comer. Tá. Tá bom de verdade, viu? Rubão de Baixo, São Paulo. Um alô. Beleza? Bora. TV Sport News. Cadê o macarrão? E o cuscuz do macarrão tá aqui, ó. Eita! Encostar mais aqui, né? Melzinha, essa cidade não tem restaurante não? Tem rodízio? Tem não. Tem não, meu amigo Tiago, tem não. A vontade desde que comecei a gravar vídeo é essa. E comer em restaurante, em serve-service, mas aqui não tem. Aí eu tenho que se isolar, sair daqui para ir comer em Arco Verde. Acho que é Arco Verde. A cidade mais próxima que deve ter. Aí... Miozinho, nunca mais comeu preá, nunca mais eu vi nenhum preá na vida. Desde o começo que eu comecei a gravar vídeo, a minha vontade era essa. De comer em outros lugares, mas... como eu já fiz outro vídeo aí, falando pra... pedindo a duas pessoas que tem restaurante, pra me almoçar lá, pra botar a bacia, pra ver a reação das pessoas, mesmo que eu pagasse. As pessoas pensam, né? Não, você dá prejuízo demais, não sei o que, não sei o que, aí... Tem um colega aí com uma burguesia, né? De hambúrguer. Tava fazendo a promoção com um X tudo e um refrigerante, acho que se era de 300 para de 100 ml, uma coisa assim. Aí eu disse, eu vou. Será que o melzinho comum aí pode divulgar teu restaurante? Eu pago com arroba. Aí eu disse, não, não se paga nada com arroba, não. Se dissesse assim, não, você é tanto, quanto é 30 reais, tu paga 15. Faz a divulgação? Beleza, tá bom. Mas aqui não funciona desse jeito. Cidade pequena.
É assim, é. Era bom criar conteúdo pro canal e tudo. Mas eu tô. A minha irmã, ela mora em Barreto, São Paulo. Eu tenho um irmão também que ele mora em estado de São Paulo, interior também, Olímpia. Daí ela trabalha no restaurante, a minha irmã. Ela quer vir, né, passear nas férias da filha dela. Aí eu fazendo a base aqui, quando ela vier, esse ano. Eu vou lá, mas ela dá um rolê lá. Quando eu viajei pelo mundo, vou dar um rolê pra mim ver. Quem sabe, né? A coisa não desenrola pelo mundão. Chega lá, vai pra gente caminhar. Aí um colega que comentou, disse que eu não tenho um pardal para dar água, moro em casa própria, tem salário, tem cesta básica. Não, meu amigo, nada disso. Não tem salário, não, viu? Nem cesta básica, não. Se não tivesse, eu não negaria, não. Quando eu comecei a fazer vídeo, teve propostas de pessoas, assim, como, manda o teu Pix aí pra mim. Não sei nem se era Pix na época. Uma coisa assim, era na época. Pra mim pagar um. Aí o rodízio aí pra você. Aí, mas não tem. Aí eu já mudei um pouco do canal, que era. Eu não mostrava fazendo comida. E agora tô fazendo. Tem outro comentário também. Ah, você bate a colher nos dentes, você faz barulho com a boca. É meu jeito de comer, eu não sei comer de outro jeito, né? Aqui nessa daqui, a promoção que o pessoal faz aí, ó. Um X tudo na promoção, um refrigerante de 100 ml. Esse, assim, ó. Aí, no mais, nenhum restaurante aqui que nem me chamou pra. Chamou o. No começo eu fiz vídeo lá no Sabor do Nordeste, lá no meu amigo Gilson Pinto. Mas esses vídeos aí parece que eu tive que apagar. Você saiu do macarrão tradicional, né? Só com alho e óleo e outras coisas. Já fiz dois diferentes, tá vendo que eu vi a receita?
Fiz. Acho que outro dia fiz um com almôndega, macarrão com almôndega. E agora fiz com filé de frango. É bom de verdade. Aqui tem mais frango cozido aqui. Se esse vídeo ficar grande, eu vou dividindo os partes. Vou colocar eu indo no agreste, levando o poste, eu fazendo a comida. E no outro parte eu posto comendo. Aí no vídeo anterior, eu fiz comendo 2 kg de comida. Aí tem comentário que não tem que descontar a bacia. Quando eu botei a bacia, eu botei, apertei logo no número de tara, que aí zera. Aí no total mesmo, 2 kg. Comentário. Tenho modos para comer. Meu modo é esse aqui. Quem assiste meus vídeos desde o começo é assim. Desse jeitinho aqui. Ah, assim, teu canal não vai crescer, não. Mas o tanto que tem, tá indo bom. Não quero tudo. Quero que um seguidor fiel, direito, certinho, comentando as coisas, começa direito, mas eu, pra ver.